com faixas nas mãos, afirmando a inocência e pedindo a liberdade de um trabalhador. Essa família está desesperada e busca justiça e informações. Todos os indícios, né, mostravam que ele não tinha nenhum envolvimento e mostram até hoje, só que ele permanece preso. O caminhoneiro Igor Barreto da Silva Lima, de 27 anos, está preso em São Paulo por suspeita de transportar drogas e armas que estavam dentro dessa máquina industrial. Os traficantes agora ele bota no meio das cargas, dessas cargas de viagem e manda, entendeu? E ele caiu nessa armadilha. O caminhoneiro mora no bairro de Del Castilho, aqui no Rio, e é casado há 3 anos com Nadilane. No dia 26 de março, Igor estava em São Paulo. Para ganhar um extra na volta para o Rio, ele se candidatou em um site de serviços de transporte terceirizados para levar uma furadeira industrial no caminhão dele. O anúncio era da empresa Radassa Log. Eu já havia feito um frete para essa empresa, eu fiz um transporte pequeno para essa empresa. Mas eu carreguei no galpão dela mesmo próprio. E a máquina foi carregada no galpão, a pessoa contratou ele e mandou ele retirar no galpão. Por volta das 6 horas da tarde daquele dia, o motorista foi abordado por policiais civis na rodovia Presidente Dutra, na pista sentido Rio de Janeiro. Igor apresentou todas as notas fiscais e as ordens de serviço emitidas pela empresa que o contratou para os policiais. Eles fizeram uma revista no caminhão e nada foi encontrado. Mesmo assim, ele foi conduzido até uma delegacia lá em São Paulo. Cães farejadores foram utilizados ali nesse local. E foi aí que eles encontraram as drogas e as armas escondidas. No total, foram encontrados 137 tabletes de maconha e 27 pistolas. Em depoimento, o dono da empresa informou que Igor foi escolhido de forma aleatória e que ele, de forma nenhuma, tinha ciência que no interior da furadeira havia drogas e armas. Mesmo assim, Igor foi denunciado pelo Ministério Público de São Paulo e continua preso na capital paulista. Impetrei um habeas corpus, onde já ocorreu o parecer da Procuradoria do Estado de São Paulo, favorável à concessão da liberdade do Igor. Mas ainda estamos aguardando, né, os desembargadores marcarem o plenário e, consequentemente, dar sua decisão.